E aí, galera do Grau, tô aí com mais um vídeo já. Deixa o like, se inscreve no canal, segue nossas redes sociais, vai tudo aqui, ó, pro final do vídeo. Hoje é o Vitor, eu, Lucas, mano. E hoje, já bora começar as montagens. Começar com o básico, jogar as rodas aqui, colocar o amortecedor, nós já achamos as peças, né? Mostrei, ó. Quase as Dá peças, né? bem, Falta só um. hein? O qual? Ué, quero de cima. O rolamento? Tá em cima do sofá lá. É, então. Então, provavelmente já achou. E, bora montar, mano. Nós não vai deixar as cromadonas ainda, que nós vai fazer depois, tipo um detalhamento na bike. Pra deixar ela bonitinha, entendeu? Bora ver. Vamos tentar resgatar essa tinta sem pintar. Óbvio que tem ferrugem, mas depois nós pinta, quem sabe. E mano, bora começar. Primeiro tem que abrir esse quadro, hein? Tem que levar na moça, né? Não, Coloca vou essas. abrir agora que. É, vamos ver se dá pra abrir na mão. Ó, se tiver um som de fundo, mano, é que não tem jeito. Hoje é sábado. Só apoiar o pé aí. Ó, tem até. Ó, o câmbio, ó, o câmbio. É mesmo? Câmbio tá caro. Meu Deus. Meu Deus, só como é que Eu. tá aqui? Ó, não é possível. Foi um pouco, não? Foi não. Caraca, o quadro é, mano, massa. Tá bem um peso que tem. Blindado. Será que dá pra ver assim na morsa ou na É, morsa? vamos na moça. Felizmente. Nossa senhora. Nós não foi capaz, mano. Não foi capaz. Agora a música vai. Mano, essa cor do Mercado Livre é bonita, hein, mano? Eu sei porque eu gosto de amarelo, mano. Nossa, aqui fica mó amarelo na imagem, mas pessoalmente fica igual minha bike. E por que eu gosto de amarelo, mano? Comprar um carro amarelo, hein? Camaro amarelo. Nossa, precisa de Cebolinha falando. Nossa, agora até a caminhonete tá passando com som. É que hoje é sábado, sábado os caras já em brasa, né, mano? Já voltamos. Tá bom, doido? Assim foi. Ah, bexiga agora. Foi? Tá parecendo uma Harley Davidson. É Ah, louco, ó. Esse passo agora. pneu 4-1. 4-1. Tá, mas não pneu 4-1. Uma moto, né? Uma Hornet. E mais de bike que eu sei é 3.0. Ainda vou montar uma bike 3.0. Duas, hein? Eita, pneu. Só de pneu é quase R$ 1.000. Bom, ó, tem uns passadores já, ó. Shimano? Meu Deus, velho, chinando ainda. Vai mexendo. Essa bike aqui tava na Mega É, tá melhor mesmo. O que você fala? Essa Mega Ranch. O quê? Ele nem colocou. Só encaixou? Mas quando for pedalando, ela encaixa, né? Não, Eita, eu tô caindo aqui, velho. olha como esse tá. Ele falou que se apertar, ele vai espanar, porque isso daqui Vamos ver. tá espanado. Que Tá liso, merda. olha lá. Ah, tô vendo. Ele só encaixou, só. Ah, mas ele não sai não, João. Mexe assim, ó, pro lado, velho. Meu, tá firme. Tá firme, mas ela é mega ruim, vai se zoar. Zoa nada, João. Zoar nada, é. Deixa eu ver, tá reto. Não. Mexe aí. Tá É torta. torta, né? Torta pra caralho, dá pra ver aqui, Vou comer todos os dentes. ó. Só colou, ainda bem que só vai colocar, não dá? Pô, é problema o dia todo, hein? Só colocar. O ruim do cubo, mano, é que tem que zoar os raios, né? Olha, ele pensa que tá de motorizado. Nossa, achamos um BO bem pesado agora. Mano, esse cubo aí tá mais zoado que. Agora tem que achar. Não deu? É o quê, Vitor? Olha aqui. Três Dois, parafusos. três. Três Um que parafusos eu eu não saiba é pra vejo. segurar o rolamento ou a esfera. Isso é rolamento? Não, esfera. Não, é rolamento. É? Tem, Nossa, deixa? mano, tá tudo bugado aí, João. É, Mano, não. ô dono doido, viu? Deixa assim, né? É, um tem que segurar. O certo, esse parafuso aqui, Puxa, tá opa, aqui e esse aqui. ó. Mano, Mano, não. que isso aí? Não. Que isso? Não serve pra nada, já vão tirar. Já pode falar aí. Mano, só o da frente, a menos gambiarra. Se for pra deixar novo, É melhor deixar no deixa lixo. mexer assim. Depois de tirar a gambiarra, bora ver se vai dar certo. Se não der certo, O é igual. contrário, o contrário. Tá achando que tá desmotorizado, né? Ó a música tocando, ô meu Deus, ô direito Mas autoral. coloca uma outra música aqui. Mano, impressionante, viu, velho? O que dá gravar no sábado? Aqui nós não para não, filho, nós gravamos todo dia. Quem vê, pensa. Correria. Vamos ver agora o encaixe aqui. Vendo o barulho do carro ali, mas tá tampando um pouco do som. Não foi ainda? Esse daqui tá
Mano, hoje tá tudo zoado. Não vai ter que trocar esse cubo, mano. Já veio o gasto já. Mano. É problema o dia todo. Mas imagina o Fredinho assim. Não sei por que eu gosto tanto de Fredinho. Não, é mais bonito, fala aí. Agora mais da hora, tá ligado? Freia pra caraca. Tirar ali, ó. Caraca, não dá pra tirar, velho. Mano. Um tequinho. Nossa, o Vitor abriu demais o quadro. Agora vai, não é possível. Tudo pra dar errado, hein? Vamos ver. Aleluia. Agora só apertar. Nossa, se não caber uns 10 polegadas, uns 10, sei lá. Nossa, o pneu é o que cabe, mano. Agora é 3 dias pra apertar esse parafuso, mano. É, doido. Com alicate, que é raiz. Tem 17 aí? Tem, não. Não, então fica. Vixe. Aí, galera do grau, já colocamos as rodas, ó. Ó, já ficou os 500, hein? Cara, ele é muito apertado aqui, ó. Se liga. Aí depois fala que tem gente que não gosta de ver mais. Ah, nem é ver mais, né? É, pedaco. O Vitor que inventou uma bananagem de colocar ver mais. Como não dá pra saber, Lucas? Olha, cromou. Meu chinelo cromou. Sujo, aqui tá sujo. Ah, tá. Ó, você passa a mão aqui, ele é meio que baixado aqui no meio. Não vai dar pra ver na câmera. Aí, é pedaco. Cromado. É, João, o bagulho tá sujo, tá, bagulho. Ah, passar a massa aí, cega. Ó, até aqui, ó. Nessas partes aqui, ó, passar a massinha, vai ficar novinho. Cadê os pai? Ah, aqui deu ruim, infelizmente, ó. Corrente, quando vai pedalar? Tem até marcha, mano. Não tinha uma roda, não? Não, né? Isso aqui vai dar um trabalho. Rolamento aí. Agora tá faltando isso aqui, ó. Colocar. Se não é conseguir colocar guidão em tudo aqui. E banco, dá pra dar umas voltinhas. Encher o pneu, né? Bora terminar aqui, ó. E já voltamos. A galera do grau, colocamos aqui, ó. Mesmo na gambiarra. Que nós perdemos o negócio aqui. Ah, vai ser meio. Mas a gente vai colocar outro. É, vai pra frente. Aqui, ó. Na frente tudo deu certo. Falta mesinha, né? Por isso que nós não instalou ainda. E só. E, é. Agora. E tem que trocar, nós achou o cubo, né? Uhum. A única coisa que vai atrapalhar vai ser. Vai ter que ver com o Vieira lá. Se tem como reaproveitar esses raios. Acho que sim, né? Sim. Só trocar o cubo que já tem lá. Tem dois. Uhum. Com catraca e tudo ainda. Ó, agora, bora instalar, garoto. Já vamos desamassar já isso daí, ó. Hã? Desamassar essa vida. Já? É melhor. Acho que não, hein? Tamanho empinado, mais estranho. Desamassa ela. Só colocar ela no chão aí, ó. Assim? É. Churrasqueira boa essa daí, ó. Pode pisar, João. Mais. Ih, reutilizável. Reutilizável. Não precisa nem soldar. Solda pra quê, né? Ah, por lá. Pegar a teta. Já é, já era. Ó. Se quiser deixar mais resto, é pegar de aqui, né? Zero. Segurança em primeiro lugar, hein? Zero não tá, né? Aí ficou mais. Melhorzinho. Essa parte dela aqui é daorinha, ó. Bem curta. Olha como a garupa fica baixa. Mó brisa. Força. Traga os parafusos aí. Que ela foi feita pra outra bike. Pegando torto. Aí que não vai entrar nunca. Mó brisa, né, João? Ah, pô. Que foi? Até quase quebrou. Olha quebrando dele. Eita. Meu Deus, eu quase perdi o bruto. Por isso que eu sempre digo e afirmo. Se não vou... diga nada. Mano, peço pra um adulto fazer pra você, mano. Pra você se matar é rapidinho. Passa em casa não, passa na rua. Aqui nós tá na garagem, então não é tão em casa assim, né? É, tá ficando... Só faltou o principal, que é o guidão. Agora vamos pegar o banco XR, hein? Aí, galera do grau, com o banco XR, ó. Tá meio torto ali, porque o banco tem que arrumar. Ó, como não saiu o vídeo dela apresentando ainda, esse dia que nós tá gravando, claro, quando vocês verem o vídeo já tem soltado. Mas agora que nós tá gravando, nós gravou ontem essa bike, entendeu? Então nós não sabemos ainda a opinião de vocês sobre o VMAX, né? Os adesivos, se tirou ou não.
se boxa banco normal ou garupa ou não, entendeu? Ainda nós não sabemos suas opiniões ainda, porque não soltou o vídeo no dia que nós tá gravando. Deixa eu mostrar aqui a de trás. É estranho, né, não ter uma voltinha. Que quebrou, pra quem não viu o vídeo, mano, é porque eu nem eu sei qual, onde que vídeo tá. Eu sei que ela colocou na barra forte, foi raspar isso aqui, ó. Quebrou a voltinha que tinha. Uma engraçada raspando, tuf! Ainda bem que não caiu, deu só. Meu Deus. Mas aí, eu comento se com o banco ou não. Vamos vir aqui, ó. Se for usar banco XR, vai ter que colocar guidão de moto. Porque senão você fica muito envergado. Mas, ó. Só roda polir. E tirar, esse que tá matando mais aqui é esse laranja. Não tem como tirar? Não. Nossa, impossível. Até se passaram... Não, aqui não. Ó. Não, mas também, né? Por baixo... Ó, por baixo de novo, viu? Dá pra tirar isso, mano? Ah, mas agora não. Até tirar vai perder tamanho. Vai tirar isso aqui no próximo vídeo. Quando for tentar deixar ela mais... aceitável. Tem que tirar isso aqui, ó. Mas isso são detalhes que vai ficar pro próximo vídeo. Espero que tenha gostado, mano. Comenta aí o que nós pode fazer com ela. Qualquer coisa, comenta aí que nós pode fazer pra deixar ela mais da hora. Uma coisa, escolhe a cor, né, também. É. Porque a gente vai pintar. Que nós tá na dúvida da cor. Então, esse foi o vídeo de hoje, mano. Espero que tenha gostado. É nóis, falou. Até o próximo vídeo.